agora tá parecendo rolezinho. Agora é rolezinho Estados Unidos, tio. Oi. Oi, as motos. Oi. Fala, galera, quatro canecos, beleza? Ó. Carlota acordando geral hoje, domingo de manhã. Bom, galera, primeiro rolê quatro canecos do ano. Vem com a gente, bora lá, puxa logo essa vinheta, meu irmão. Já tá aí. E aí, beleza? Pô. E aí, galera, vamos começar mais um passeio aqui saindo da Yamaha. Tem Shred, tem Hayabusa, MT-07, MT-03, tem Phaser 250, tem Factor, tem a Carlota, tem a Natasha. Tá todo mundo aqui, o Rafael do Astronauta Sobre Rodas. Tá todo mundo aí, velho. Vamos fazer o primeiro rolê do ano. Rolê quatro canecos. É, galera, partiu pro rolê. Bora lá. Tá todo mundo aí, velho. Ó, galera. Muita moto, velho. Rodrigão aí, ó. E aí, Rodrigo? Finalmente a gente conseguiu, mano. Eu joguei o prato, acudei o Rodrigão, tá aí o Portugal. Ah, eu vi, você tá indo pra Serra Negra, né? Faz, cara. Ó, o último rolê que a gente deu junto, acho que foi pra lá, não foi? Pra Serra Negra? Foi. Tá juntando a galera feia, né? Tá, velho. Olha a galerona que tá aqui hoje. Quantas motos tem aqui, ó? Vem lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Deixa eu ver aqui, 11, 12, 13. Então, umas 15 motos. Foi! Olha! Duas CB, aí a Shred. Essa moto, hein, tio? Mais uma Hayabusa. Tá a galera em peso aí, velho. Aí, ó, as Phaser Factorzinha. Da hora, hein, mano? Da hora. Bora lá que hoje o rolê vai ser lá em São Roque, Serra da Paulista. Na escadinha. Estamos causando aqui na cidade, velho. Que isso, velho. Muita moto, tio. Olha a galera aí atrás, velho. Nossa, fazia tempo, cara, que eu não andava com tanta gente assim. Ó, Rodrigão, olha. Aquecendo os pneus. Que da hora, mano. Quanta gente. Hoje o dia tá daquele jeito. Tá, chove, não chove, faz sol. Chove com sol. Nunca dá pra entender. Vocês estão ligados, né? Que delícia!
receber, pra fazer parceria com a gente. Só duas rondas nesse rolê, ó. Vai passar todo mundo agora, ó. Ó. Nossa senhora, velho. A galera. Todo mundo vai ali, dá uma esticadinha. Olha que da hora. Uma Vectorzinha. 150, tá com nós, cara. Muito da hora. Todas as motos aqui, porque tem gente que anda mais agressivo, tem gente que anda mais curtindo. Não dá pra ficar entrando na frente dos outros, né, galera? Vamos respeitar todo mundo aí. Isso é sempre muito importante pra não acontecer nenhum acidente, né? Às vezes tem gente de moto grande que não sabe andar direito, tem gente de moto pequena que sabe andar muito. Então tem sempre essas diferenças, né? Tem gente às vezes que tá com garupa, que anda mais de boa. Tem gente que anda com garupa aloprando. Cada um é de um jeito. E cada moto é de um jeito. Então a gente tem que, quando vai dar um rolê grande desse jeito, a gente tem que saber que vai ter esse tipo de coisa. E isso que é o legal. Eu, no meu caso, eu adoro isso. Cada moto de um jeito, cada um andando de um jeito, todo mundo aproveitando. Tem que ser um passeio que no final todo mundo fala assim: cara, que rolê da hora. Não pode ser um passeio que tipo uns acham legal porque correu, os outros que não conseguiram andar direito não gostaram porque muita gente puxou forte. Então nunca pode andar desse jeito, né? Tem que respeitar todo mundo. Olha essa curvinha aqui, ó, boa pra treinar, ó. Tô acelerando um pouco aqui que a gente vai entrar ali na frente logo que chegar em São Roque. Tem que avisar o pessoal, tem gente que não sabe o caminho. Ah, já pararam ali, ó. Chegamos aqui na Serra da Paulista. É uma das serras mais bonitas que tem aqui na nossa região. É uma serrinha assim, bem nesse estilo aqui, old school, vamos dizer assim. Mais estradinha de interior. Mas é um asfalto bom, sabe? Aqui já é estado de São Paulo. E só essas terrinhas aqui do lado, tem que tomar um pouco de cuidado. Mas olha aqui, olha essa estrada, que bonita, cara. É lindo aqui. Muito bonito. Olha isso, cara! Para aí! Nossa, que delícia! Gostoso demais! Aí, galera, a gente achou um lugar bem bonito aqui, a gente vai parar. É, acho que aqui fica legal, né? Contagem oficial agora, né? Deu 15 motos. Contagem oficial foi 15 motos. Aí, galera, vamos continuar a viagem. Olha isso, cara, que bonito. Aqui não é serra pra meter o louco, aqui é serra pra curtindo, passeando, esticadinha de leve. Galera, eu tô pra fazer um vídeo já de um ano com a CB. Daqui a pouco faz um ano e seis meses que eu tô com a moto e não consegui fazer o vídeo ainda. É, vocês ainda acompanham a gente lá no Instagram, vocês já viram que minha moto deu uma boa, uma mudada no visual dela, do jeito que tava. É, pintei roda, voltei o retrovisor, né, pra cima. E eu quero explicar e mostrar tudo que eu fiz nela. E eu também quero aproveitar e fazer o vídeo de um ano dela.
Eu já tô um ano com a moto, depois que eu vendi a Harley, né? E eu queria falar um pouco, mostrar o que que a moto, como é que é, o que que eu achei da moto, qual que é a diferença dela pra Harley, que são muitas, né? Mas eu não tenho conseguido gravar por conta da chuvarada, cara. Meu irmão, não para de chover. E aí todo dia que eu quero gravar, mostrar as rodas bonitas, né? Quero mostrar pra vocês, aí começa a chover, ou chove um dia antes, aí zoa tudo as rodas, suja tudo. E eu não consigo gravar, eu queria gravar lá no cartódromo. Inclusive também eu tô preparando já pra vocês um vídeo só do cartódromo. Mano, olha isso, cara, que visu, mano, olha as motos ali, ó. Que da hora, mano. Olha aqui as chacras que tem, que delícia, cara, olha lá, ó. É nóis, tio! Inscreve no canal lá! E você aí também, hein? Tá assistindo esse vídeo e ainda não é inscrito no canal? Se inscreve aqui embaixo, meu irmão! Olha isso, meu irmão! Serra da Paulista! Cara, animal, velho! Animal! Olha isso, mano! 15 motos no rolê! Serra da Paulista! Olha, mano, não! Não! Que lugar lindo, velho. Nossa, o tempo ajudou muito a gente, sério. Uma estradinha bem tranquila, ó. Bem de interior mesmo. Tem uma vista incrível, uma vista incrível. Até uma Shadow entrou junto no rolê lá atrás, ó. Vai passar aí, ó. Cê é louco. Olha, olha esse pipoco. This should be having niggas like, what the? What the fuck, ay? What the fuck, ay? What the fuck, what the fuck, what the fuck, ay? Isso aí parece que eu tomei um tiro, velho. Tá louco, filho. Olha. Sabe aqueles vídeos na internet nos Estados Unidos que os caras ficam, saem na rua com 300 motos empinando? Aí a polícia vem atrás, sai moto pra um lado, moto pro outro, tá parecendo isso, né? Agora tá parecendo rolezinho, ó. Agora é rolezinho nos Estados Unidos, tio. Oi. Oi, as motos. Oi. Oi, o rolezinho, mano. Oi, parou o trânsito. E é isso aí, galera. Mano, que rolê da hora. Primeiro rolê 4K Next do ano. Espero que você em casa tenha gostado desse vídeo. Ficou um pouco longo, eu sei disso, mas mano, essa serrinha mereceu, sério. O áudio tá um pouco diferente agora, deve estar um pouco diferente, porque a memória da GoPro aqui do capacete acabou e eu tô gravando com o áudio do microfone do celular. Então espero que fique bom. Mas galera, é isso aí, forte abraço, tamo junto, valeu, falou!